Os carboidratos que nós encontramos nas farinhas, nos cereais, nas frutas, nos tubérculos, nas leguminosas, podem ser simples ou complexos. Em primeiro lugar, o que é um carboidrato? É uma estrutura que vai ter carbono, oxigênio, hidrogênio e que tem uma fórmula geral CnH2nOn. O que significa isso? Que na molécula eu vou ter o dobro de hidrogênios em relação a carbonos e oxigênios. Na glicose, por exemplo, são seis carbonos, C6, o dobro de hidrogênios, H12, e a mesma quantidade de oxigênio do que carbono. Então a gente tem a fórmula da glicose, C6H12O6. E esses carboidratos são facilmente oxidados, eles facilmente perdem elétrons que são convertidos em energia, que são usados no nosso corpo para a produção de ATP. Sendo que 1 grama de carboidrato consegue fornecer aproximadamente 4 calorias. De acordo com a complexidade, os carboidratos vão ser divididos em simples ou complexos. Os simples são pequenininhos e os complexos são maiores. Então, os simples são mais fáceis da gente digerir, mais rápidos da gente digerir, chegam mais rapidamente à corrente sanguínea e tendem a possuir um índice glicêmico então maior. Já os complexos, eles são maiores. São uniões de várias glicoses ou vários monossacarídeos, tem uma estrutura grande, uma estrutura complexa, levam mais tempo para serem digeridos e tendem a ter um índice glicêmico então menor. Agora, isso sempre é verdadeiro? Nem sempre, porque o alimento ele não é puro carboidrato, com exceção de açúcar, com exceção de mel, mas os outros alimentos são uma combinação entre carboidratos, proteínas, lipídios, fibras e assim por diante. Então, vamos pensar num carboidrato simples, como açúcar de mesa, sacarose. Ela é a união de dois monossacarídeos, a glicose com a frutose. E é rapidamente digerido e absorvido, tem um índice glicêmico super alto de 92. Agora, quando eu pego, por exemplo, uma fruta, ela vai conter também frutose, mas ela vai estar empacotada em um tanto de fibra ou em um tanto de gordura, dependendo de que fruta a gente está falando. Então, apesar de também ter carboidrato, ser um carboidrato simples, de fácil digestão, o índice glicêmico vai ser bem menor do que o do açúcar de mesa, do que da sacarose. Então, por exemplo, a maçã tem um índice glicêmico de 36, a banana de 51, a pera de 33, a cereja de 60. Então, veja que é um índice glicêmico bem inferior ao do açúcar de mesa, ao açúcar branco refinado, que tem ali por volta de 92. Agora, quando eu pego, por exemplo, a mandioca é um tubérculo que também está ali empacotado com fibras. E não só, tá? A mandioca também tem água. A mandioca tem um pouquinho de proteína e o índice glicêmico da mandioca é de 46. Já se eu pego essa mandioca, beneficio, tiro a fibra, transformo em farinha, que veio do mesmo alimento e por sinal é um carboidrato complexo, não é um carboidrato pequenininho, é um carboidrato enorme. Olha só a estrutura do amido, é muito diferente da estrutura dos carboidratos simples. São muitas glicoses unidas. Isso leva mais tempo de digestão, e aí a gente viu que o índice glicêmico da mandioca é 46. Mas se eu tiro as fibras, essa digestão fica mais fácil, a absorção mais fácil, e o índice glicêmico aumenta para 61. Continua sendo um carboidrato complexo, continua sendo amido, mas agora a gente não tem fibra. Se eu faço a goma da tapioca, a mesma coisa. O índice glicêmico da tapioca varia ali em torno de 70. Então, apesar de ser complexo, tanto mandioca quanto farinha de mandioca, quanto tapioca, todos são carboidratos complexos, a velocidade de absorção entre eles é muito diferente. A mandioca cozida vai ser absorvida muito mais lentamente do que a tapioca. Agora, que interessante, mandioca é complexo, mas tem um índice glicêmico de 46. A cenoura já tem principalmente carboidrato simples e tem muita gente que tem medo de consumir carboidrato simples. Mas a cenoura, apesar de ter carboidratos simples, pequenininhos, de fácil digestão, ela tem um índice glicêmico menor do que a mandioca. A cenoura crua tem um índice glicêmico de 35, a cenoura cozida de 39. Por que isso acontece? Porque a cenoura tem muita água, tem muita fibra, mais fibra do que a mandioca. Então, acaba que apesar dos açúcares que estarem ali na cenoura serem simples, a sua digestão é mais lenta e a absorção daqueles carboidratos também. A mesma coisa acontece com as leguminosas.
Soja tem carboidrato? Tem. Feijão tem carboidrato? Tem. Mas tem muita fibra na casca. Então, o índice glicêmico deles é bem baixinho. Do feijão é 24, da soja 20. E é claro, eu vou ter carboidratos que, apesar de serem complexos, têm um índice glicêmico bem alto. Por exemplo, a batata tem um índice glicêmico de 78. O purê de batata, de 87. Já a batata doce também é carboidrato complexo, mas tem um índice glicêmico bem mais baixo, de 44. Então, veja, o fato de ser simples ou complexo afeta o índice glicêmico? Afeta, mas outras questões também afetam o índice glicêmico, como a forma de preparo, a quantidade de fibras e até a mistura que você faz com outros alimentos. Então, eu posso comer uma tapioca pura, ou eu posso comer uma tapioca que eu misturo na massa, linhaça, chia para aumentar a fibra. Eu ainda coloco um recheio que tem mais fibra ou tem mais proteína, isso vai atrasar a digestão. E aí eu não estou falando da digestão e velocidade de absorção só da tapioca, mas dessa refeição como um todo.